Graças, paz, irmãos e irmãs, boa noite, boa tarde, bom dia, sejam todos bem-vindos mais uma vez para a nossa leitura comunitária do Evangelho de Marcos, essa jornada que já se estende há mais de um ano, lendo esse Evangelho. A ideia era que fosse o Evangelho, a leitura do Evangelho mais curto. Mas demos mal. Mas eu acho que ainda bem que a gente escolheu Marcos, porque se fosse Mateus, João, a gente ia ficar 3 anos lendo. Mas tem sido um tempo bom, agradável, que Deus tem nos edificado e nos dado da sua graça, da sua porção diária e soprado sobre nós, né? Tanto aqui no, nas gravações quanto junto com os irmãos às quintas-feiras. Deus tem nos abençoado. Amém. Certo, Fernandinho? Boa noite. Boa noite para nós, mas... Boa noite para nós. Boa noite para você que está nos ouvindo. Boa noite, meus irmãos. Que Deus abençoe a cada um de vocês neste dia. E eu espero que o Evangelho possa fazer sentido ao seu coração, assim como fará e tem feito no nosso coração, né? Até porque nós estamos entrando na fase final dessa jornada dos discípulos e de Jesus, né? Exato. É uma fase em que a angústia e a dor só vai aumentar, mas nós sabemos que ela tem um final muito feliz, né? Exatamente. Graças a Deus. Boa noite, Wagner. Boa noite, vamos orar? Vamos orar. Vamos orar para a gente ler. Hoje nós estamos, então, no capítulo 14, já... Prepara aí para você que acompanha a gente de casa, abra sua Bíblia, acesse seu celular, no capítulo 14, a partir do versículo 12. Certo, Fernandinho? Isso mesmo. Hoje é essa a nossa leitura. Mas antes vamos agradecer a Deus. Pai, nós agradecemos a Ti por Cristo Jesus, Te agradecemos por, mais uma vez, estarmos reunidos ao redor da Tua Palavra, para juntos lermos o Evangelho de Jesus. Obrigado, Senhor, por esse privilégio que nos dá de lermos a Tua Palavra e ampliarmos, Senhor, o nosso conhecimento desse texto que nos edifica e que nós chamamos de Palavra de Deus. Que seja ela para nós, para os nossos corações, de fato, Palavra de Deus, que nos edifique, que nos exorte, que nos console, que nos motiva à caminhada da vida. Pedimos o sopro do Teu Espírito, a Tua orientação, abra o nosso entendimento para a reflexão da Tua Palavra. Abra o entendimento dos nossos irmãos e irmãs para sermos todos edificados por Tua boa Palavra. Oramos agradecidos a Ti, Senhor, por Cristo Jesus, por Tua Palavra, e já Te agradecemos por todas as bênçãos que tem nos alcançado. Sim, em nome de Jesus, amém, amém e amém. Amém. Nós vamos pensar aqui no que foi dito já, né? Como a Tua missão é a missão do Arauto, o que anuncia as coisas que já foram. Que o pessoal acha que a profecia é sempre escatológica, futurística, né? Mas os profetas, muitas vezes, eles olhavam para o distanciamento do povo de Deus e exortava, baseado não no que viria a acontecer, mas no que já foi, né? No que já foi. O próprio texto do Apocalipse também fala que escreve as coisas que vistes, né? As coisas que são, as que foram e as que serão, né? Exato. Então, o profeta também faz isso, né? Exatamente isso. Ele exorta, ele lembra o povo de que está se desviando do caminho e dos desígnios de Deus, né? Amém. Então, nos lembre do que aconteceu aqui no último episódio, Wagner? Então, a gente leu capítulo 14... que é, as Bíblias vão trazer aí, Jesus é ungido em Betânia, mas alguma coisa dentro desse tema, né? Jesus, então, está nessa cidade, que é uma cidade conhecida dele, ele tinha uma família muito querida que morava ali, que a gente sabe que é a família de Lázaro, né? Marta e Maria. Uma mulher entra no aposento onde Jesus está,
Inclusive, tem um personagem interessante, né, que aparece aí como dono dessa casa, que é Simão, o leproso. Sim. Então, a gente aborda um pouco dessa personagem no episódio que nós já gravamos. Desse tal leproso, né? Desse tal leproso. O que, que era essa lepra? É, volta uma casinha que tem os detalhes lá. Mas volta curtindo, né? Exato. É importante também para o nosso canal do YouTube. Isso é bom para o engajamento do canal. E Jesus, então, está ali e ele é surpreendido pela presença de uma mulher que entra com um vaso, um frasco de alabastro, contendo um perfume muito caro, precioso, de nardo puro. Essa mulher quebra, derrama ele sobre a cabeça de Jesus. Isso gera um... Isso é um ato de adoração, Jesus deixa isso muito claro, mas também gera a indignação de alguns que estavam ali e que quiseram dar uma de santo e dizer assim, meu Deus, Jesus, por que você deixou ela fazer isso? Podia vender e dar para os pobres. E Jesus, fora que eles repreendiam ela, mulher, não sei as palavras certas, mas o texto bíblico diz que eles repreendiam-a severamente. Uma repreensão severa não é... É uma bronca. Não é assim, moça... O que você fez? Ô, irmã, amada. Querida. Não, é uma bronca. Deram uma bronca. Tá maluca? É. Volta uma casinha que você vai ver que a gente fala um pouquinho sobre a posição da mulher no tempo de Jesus. E a posição de Jesus em relação a esse comportamento raivoso dos discípulos, né? Exato, que ele dá um basta. Ele fala protege. Assim, opa, deixa ela em paz. Deixa ela em paz. Que é isso, né? Jesus também... Por que vocês estão perturbando ela? Uhum. Jesus protege a mulher, né? No meio desses homens truculentos. Sim. Aí. E a gente fala um pouquinho até sobre isso, sobre Jesus, o príncipe da paz, aquele que nos garante paz, aquele que, de vez em quando, fala para nós, né? Fique em paz. E que é importante ouvir isso de Jesus na caminhada da vida. E Jesus dá testemunho, então, desse ato de adoração da mulher. Uhum. Né? Você até pregou domingo, falou alguma coisinha aqui, ó, baseada no texto. É verdade. Tá pensando o quê? Estou antenado, meu amigo. E Jesus, então, por fim, vai falar do Judas. Né? O evangelho, na verdade, o narrador vai falar que Judas, depois desse episódio... faz um conchavo com os religiosos para entregar Jesus. Isso deixa os chefes dos sacerdotes bem felizes, porque eles sabem que estão fechando o cerco para prender Jesus. E agora vem as páginas dos próximos episódios desses últimos dias de Jesus, que são... Na verdade, é o último dia de Jesus aqui já, né? Exatamente. Depois, ele vai ser preso daqui por diante. Né? Exato. E aí é os três dias até a ressurreição. E essa história de Judas, só para... O texto me faz lembrar, né? Que Judas, então, ele fica procurando ocasião para trair Jesus. Olha o que a promessa de um certo valor ou de um certo prêmio não mexe com o coração do homem quando esse coração já está inclinado a fazer o mal, né? Exato. Quando esse coração já está inclinado a fazer o mal, qualquer oportunidade é oportunidade para se praticar o mal, né? Exato. É o que Jesus faz isso e, de fato... Perdão, é o que Judas faz isso, faz aqui, e, de fato, ele vai cumprir o seu papel de traidor lá à frente, né? Mas é um texto bem interessante. Sim. Que você que nos escuta pode pensar nisso, né? Quando nosso coração já está inclinado para o mal, qualquer proposta... do mal, a gente fica buscando ocasião para cometer aquele crime ou cometer aquele erro ou fazer aquilo que não deveria ser feito, que a nossa consciência lá no fundo diz que não é para fazer, porque a consciência de Judas pesa lá na frente, né? Sim. Se fosse algo tão tranquilo e natural, ele não ia buscar morte, né, Wagner? Não. Ele não iria buscar morte. Eu lembro que você faz até um paralelo interessante, né, Fê? Que o ato de adoração dessa mulher custou 300 denários. Exatamente. Né? 300 denários era 300 dias de trabalho. 300
denários era muito dinheiro. Muito dinheiro. Era, a gente até abordou a ideia de que isso possivelmente poderia até ser uma herança de família, de tanto que era valoroso isso. Sim. E a gente sabe que o Judas vende Jesus por 30 moedinhas, né? O dízimo da adoração dessa mulher. É algum paralelo assim que a gente fez, né? Que você fez. Volta uma casinha. Volta uma casinha, isso aí. Vamos e lá. Aí a gente chega na ceia aqui que Jesus prepara, né, para ceiar. A última ceia, algumas Bíblias vai chamar a última ceia, né? Porque é exatamente isso. Jesus teve outras ceias com seus discípulos. Mas a que foi registrada foi a última ceia. Uhum. E é essa leitura que nós vamos fazer hoje e vamos meditar nela. Capítulo 14, versículo 12. No primeiro dia da festa dos pães sem fermento, quando se costumava sacrificar o cordeiro pascal, os discípulos de Jesus lhe perguntaram: aonde queres que vamos e te preparemos a refeição da Páscoa? Então ele enviou dois de seus discípulos, dizendo-lhes: entrem na cidade, e um homem carregando um pote de água virá ao encontro de vocês. Sigam-no, e digam ao dono da casa em que ele entrar: o mestre pergunta, onde é o meu salão de hóspedes, no qual poderei comer a Páscoa com meus discípulos? Ele lhes mostrará uma ampla sala no andar superior, mobiliada e pronta. Façam ali os preparativos para nós. Os discípulos se retiraram, entraram na cidade e encontraram tudo como Jesus lhes tinha dito. E prepararam a Páscoa. Ao anoitecer, Jesus chegou com os 12. Quando estavam comendo, reclinados à mesa, Jesus disse: digo-lhes que certamente um de vocês me trairá, alguém que está comendo comigo. Eles ficaram tristes e, um por um, lhe disseram: com certeza não sou eu. Afirmou Jesus: é um dos 12, alguém que come comigo do mesmo prato. O Filho do Homem vai, como está escrito a seu respeito. Mas ai daquele que trai o Filho do Homem. Melhor lhe seria não haver nascido. Enquanto comiam, Jesus tomou o pão, deu graças, partiu e o deu aos discípulos, dizendo: tomem, isto é o meu corpo. Em seguida tomou o cálice, deu graças, ofereceu aos discípulos e todos beberam. E lhes disse: isto é o meu sangue da aliança, que é derramado em favor de muitos. Eu lhes afirmo que não beberei outra vez do fruto da videira até aquele dia em que beberei o vinho novo no reino de Deus. Depois de terem cantado um hino, saíram para o Monte das Oliveiras. Olha aí. Olha aí, Fernando. Muito bom. Ceia, última ceia. Me diga o que está acontecendo muito aqui. Nessa Páscoa de Jesus com seus discípulos. Os discípulos de Jesus estão reunidos, ou iniciando, né, essa saga da última reunião, na quinta-feira. O dia que é a quinta-feira, né? Sim. Por mais que a gente não tenha o dia seja contado de maneira diferente, né? O dia ele inicia, né? No nascer do sol às 6 da manhã. Ao pôr do sol, nascer. É, o dia inicia no nascer do sol e se encerra ao pôr do sol, né? Às 18. No calendário. No nosso calendário, né? Não no nosso, no judaico. Deu uma travada aqui na cabeça, gente. Mas vocês entenderam, né? Nasce quando o sol aparece e quando o sol vai dormir, aí tem essa viração, né? Isso. Mas o fato é que nós estamos aqui numa quinta-feira, né? Exato.
uma quinta-feira. É, de sol a sol, esse dia é um dia muito longo, né? O fato é que os discípulos estão se reunindo para um último encontro marcante na vida deles, um encontro em que eles iriam celebrar o que todos estavam celebrando na cidade. A festa dos pães asmos, ou a Páscoa, né? Ela tinha muitas etapas, entre elas a etapa da preparação do evento pascual, que se dava, obviamente, com esse encontro em que as pessoas traziam à memória ou iam para cumprir um rito, né, religioso de trazer à memória o período de libertação do povo de Israel, povo hebreu do Egito, depois se transforma, né, em povo, de fato, de Israel. Então, os hebreus saem do Egito. Essa libertação do Egito, ela acontece a partir desse sinal em que o cordeiro, né, é sacrificado, e então esse sinal, esse ato de sacrificar o cordeiro será relembrado como Páscoa, né, o dia da passagem, né, em que de fato eles saíram da condição de escravos do Egito para agora livres, né, e vão se tornar na nação de Israel, né. Então os discípulos estão com Jesus neste dia, e Jesus vai ser questionado pelos discípulos: onde é que nós vamos fazer a Páscoa? A gente precisa ter claro e não perder de vista, né, Wagner, que é um evento que está acontecendo em Jerusalém, e é um evento que reúne pessoas não só de Jerusalém, mas gente do mundo todo. Todo judeu, seja ele natural ou prosélito, e a gente, talvez você que está nos escutando não saiba o que é ser um judeu prosélito, é um judeu convertido ao judaísmo, que tem todas as inicializações para entrar no judaísmo. É então, um gentil convertido. Ele passa, então, a compor o grupo dos judeus. É um cara que se converteu ao judaísmo. É que você falou, o judeu que se converte ao judaísmo. É um gentil, né? No é um tempo gentil. De... Vai me corrigindo hoje que não está fácil. É, não. É, me ajuda aí. Eu falei para o Wagner aqui, olha, o dia de tanta escrita que a gente está... Eu estou confundindo lé com cré. Estou me perguntando se amor começa com A ou com outro com nome. H. Ou com H. É, não, cansa mesmo, cara. Trabalho acadêmico cansa. Cansa. Mas, enfim, brincadeiras à parte, embora seja uma verdade, então, o proselitismo é essa conversão do não-judeu ao judaísmo, ok? Isso aí. Corrigir agora? Certo. Beleza. Só que tem um fato interessante no texto, em que eles vão perguntar a respeito dos preparativos. E aí, onde nós vamos fazer? Isso aí. Essa é a pergunta da vez. Onde onde quer que façamos os preparativos para que o Senhor possa comer a Páscoa, né? E a gente, então, temos aqui um episódio marcante que nós já temos falado sobre isso, né, Wagner? A Bíblia, ela pode ser lida de muitas maneiras. Sim. Existe a maneira mística, existe a maneira literal, existe a maneira figurada, existe a maneira pastoral, enfim, existe teológica. Muito teológica. Então, o episódio que segue é um episódio que pode ser lido de muitas maneiras. A gente vai apresentar aqui algumas, talvez, sim, né? Sim. Mas o fato é que algo inusitado acontecerá. Jesus dará ordem para os seus discípulos encontrarem um lugar a partir de orientações específicas sobre de que maneira eles iriam encontrar esse espaço para a celebração da Páscoa, né? Sim, curioso, muito curioso, porque há detalhes, né? E detalhes que, quando a gente lê o texto, a gente percebe que ele envia dois discípulos.
E esses dois discípulos não estão no grupo dos 12, porque depois Jesus chega com os 12, né? Então, me parece que não é nenhum dos 12, mas dos que o seguiam, porque não havia só os 12, porque às vezes a gente lê o evangelho achando que é sempre os 12, né? Quando fala assim, os discípulos, aí seja pronto, os 12. Não, mas os discípulos é muito mais do que os 12, já tinha muitos outros seguidores. E esses dois discípulos que são enviados por Jesus entram na cidade, conforme Jesus orienta. E eles têm a orientação de seguir um homem carregando um cântaro, né, de água. Então, a gente deu uma lida aí, estudou algumas coisas que é curioso, porque assim, homem não carregava cântaro de água, né? Uhum. Esse era o papel das mulheres, né? É só você lembrar de João capítulo 4, a mulher samaritana buscando água no poço, né? Era um papel da mulher manter, carregar esses cântaros de água. E aqui é interessante que tem um homem, né? É interessante que, por conta, e a gente tem que olhar para o evento da Páscoa e entender que aqui existe uma preparação festiva. Então, a cidade, de certa forma, ela está empenhada a cumprir com tudo que é necessário para que a festa acontecesse. E as festas começavam nas casas. Sim. Começavam nos lares, obviamente, ela era uma experiência litúrgica do templo, porque lá acontecia também sacrifícios, mas dentro da casa acontecia um dos principais sacrifícios, que era a morte do cordeiro em todas as comemorações pascuais, né? Mas essa preparação, então, exigia que os homens levassem, ou pessoas levassem, água para dentro da casa. E os homens aqui carregavam, primeiramente, vamos voltar um pouquinho. Jesus pega e diz para que esses discípulos vão até a cidade. O local onde eles estão indo para encontrar este homem é junto à fonte de Siloé. E junto à fonte de Siloé está acontecendo o episódio em que dezenas e dezenas de homens estão também coletando água. Só que existe uma particularidade: a forma com que estes homens, naturalmente, segundo a tradição histórica, carregavam água. Eles carregavam em odres feitos de saco de couro, sacolas grandes. Então, muitos homens estavam, nesse momento, andando, saindo do tanque de Siloé, da fonte de Siloé, carregados com água em sacola. Se você observar o texto vai dizer assim: então Jesus enviou dois de seus discípulos dizendo: vão até a cidade. Esse imperativo de ir até a cidade, e o texto continua dizendo, ali um homem trazendo um cântaro. É que, além de eles irem até lá, eles vão ter que prestar atenção justamente nesta situação inusitada, que é de um único homem estar carregando um cântaro enquanto todos os demais carregavam uma sacola. Entendi. Isso é novidade. Isso aí, a gente já conversou nesse texto e não tinha essa informação. Isso quando eu li a respeito, eu falei, cara, que legal. Porque, além do homem estar carregando o que as mulheres carregavam, e era um sinal diferenciado, né, que o diferenciava, perdão, os discípulos tinham que ficar atentos àquilo que estava acontecendo de maneira muito, muito cotidiana, muito comum, natural. As pessoas pegarem água para levar para suas casas, porque era um momento de festa, de celebrar e de receber pessoas. Sim. Existe uma série de tradições que estão acontecendo aqui. Entre elas esta. A de pegar água e levar para casa. Eles precisavam municiar, se essa é a palavra, ou abastecer é melhor, né? Melhor. Abastecer. Municiar não, né? Tem nada a ver. Ninguém vai deflagrar um cartucho aqui para estourar uma guerra. Uma guerra. Na Páscoa. É.
Se bem que era o desejo de muitos, né? É, exato. Mas o fato é que eles iam abastecer as casas e eles tinham que encontrar alguém. Então isso requer atenção dos discípulos, dedicação e submissão desses discípulos em atender o que Jesus está falando em um lugar. Eu fico imaginando, Wagner, Jesus dizendo para nós, que por vezes somos tão lógicos em relação à nossa fé, em relação às nossas práticas. Ô Wagner, vai até tal lugar e você vai encontrar uma pessoa fazendo isto aqui. Pera lá, o lugar é comum. Muita gente está entrando e saindo porque precisa carregar água. É um homem com um cântaro. Precisa se sujeitar às orientações de Jesus. E acreditar, né? E acreditar. Se não acreditar, você não vai. Você vai falar, não, é muita especificidade para só para seguir um homem até uma casa, né? Exatamente. Mas o fato é que aconteceu. Eles encontraram o homem com um cântaro de água, né? Exatamente. E isso é maravilhoso, né? Sim, é legal, muito legal. Ah, a gente até conversou, né? Tem gente que entende isso como profético. Jesus viu isso como um ato do futuro, mas tem leituras mais pé no chão que diz que Jesus conhecia o local, conhecia a casa, conhecia o dono da casa e a orientação específica por algum combinado. Pode ser. E tem um terceiro agora, tá? Eita, então solta o terceiro. Tem um terceiro. Que lendo, historicamente, até eu li um texto, um comentário e um artigo que também falava a mesma coisa que o comentário, que diz o seguinte, nesse momento em Jerusalém, segundo a lei, todo morador de Jerusalém, todo homem piedoso, precisava acolher os peregrinos, os viajantes, e oferecer o melhor lugar da casa para os viajantes. Era um ato de piedade. Era um ato de piedade. Então, quando Jesus encontra, ou os discípulos encontram, o homem que Jesus indicou que estaria lá, esse homem havia preparado para os peregrinos de Jerusalém o melhor lugar da sua casa para receber os visitantes que vinham prestar culto e adoração. Bem interessante isso, essa ideia, né? Sem dúvida. Complementa qualquer uma dessas duas leituras, né? Exatamente. Do ato profético como de um combinado, né? Como Jesus de um combinado. Sabia que teria um bom anfitrião. Mas eu confesso a você que faz mais sentido no ambiente ritualístico pensar que este homem também estava cumprindo com a lei. Sim. De receber os peregrinos, os estrangeiros que vinham para adorar em Jerusalém. Legal. Então, uma vez que eles vinham adorar em Jerusalém, o homem dessa casa vai preparar o cenáculo, a sala grande que o texto está dizendo. E a Sim. gente falou que o cenáculo era um espaço... Esse andar superior, né? É. Com espaço amplo, né? Exatamente. Então, isso é bem interessante pensar em como as tradições, algumas delas fazem muito sentido para um povo que vivia em peregrinação, né? Sim. E reflete muito bem essa proposta do reino de Deus de acolhimento para os que estão perto e para os que estão longe, né? Sim. É um reino de Deus que abraça os que viajam e oferece água para os que estão viajando, porque o objetivo de levar a água, um dos, era limpar os pés dos viajantes e também fornecer, obviamente, um momento de refrigério, porque a caminhada de muitos era longa. A peregrinação para alguns era longa demais. Sim. Vinham de outros países, de outros lugares. E esse camarada, ele reserva o melhor lugar da sua casa, prevendo que alguém poderia querer se hospedar na sua casa. É, bem legal, bem legal. Tem uma leitura também desse episódio, né? Porque
esse trecho ele é meio que fatiado, né? Esse trecho que nós lemos é fatiado em três. É. Essa construção do lugar da ceia, da Páscoa, o anúncio do traidor, né? Que haverá um traidor, e a celebração da ceia. Sim. São esses três recortes. Então, nesse primeiro recorte, tem uma leitura teológica, uma leitura alegórica, figurativa também, que aponta, é uma ideia de que esse homem que carrega o cântaro é a imagem ou a figura de João Batista. João Batista tem uma relação com a água, né? É o cara que batizava. Exatamente. Né? Então, esse homem carregando a água, se lá no começo do ministério de Jesus, o João Batista é o que batiza com água, e a água é um elemento importante no ato do batismo, e que João era esse que batizava, e que batizou Jesus, e que no batismo, e que antes do batismo, João diz, né, esse é o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Né? Aqui antecede a chegada de Jesus, a celebração da última ceia, que é a substituição do cordeiro. Porque aqui, na Páscoa de Jesus, nessa última Páscoa de Jesus, não tem cordeiro para sacrificar. Exatamente. Mas ele ressignifica a Páscoa. Né? Então, há uma leitura figurativa, não que esse homem é João Batista, não é isso? Não, não. Mas é uma ideia, né, de que a água é o elemento do batismo de arrependimento, mas aqui também é aquele que vai apontar para o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo, né, na Páscoa. Então, tem essa leitura também que eu acho uma leitura bonita. Sim. Né? Uma leitura bonita. E aí, mano, esse é o primeiro recorte. Então, eles chegam, tem tudo preparado, os discípulos então se retiram, entraram na cidade, encontraram tudinho do jeitinho que Jesus tinha dito e prepararam a Páscoa para Jesus. E aí, ao anoitecer, aquele negócio que você falou das horas ali, que eu tentei, próximo às 18 horas ali, Jesus chega com os 12. Com os 12. E quando eles estão, então, reclinados à mesa, né? E a mesa não é uma mesa como essa, que a gente está sentadinho, mas é uma mesa baixa, todo mundo sentadinho no chão, reclinados à mesa, que é esse ato também de liberdade, de libertação, porque não era todo mundo que tinha uma mesa para se reclinar, né? O povo camponês era um povo simples, pobre, e não era todos os lugares, né? E escravos não tinha lugar à mesa dos seus senhores. Então, aqui não, na mesa do Senhor Jesus, todo mundo tem lugar, todo mundo reclina na mesa. Até porque a ideia de reclinar, né? Quando você diz que o escravo não tem lugar na mesa, as leituras dão conta de que, nesse momento, quando havia uma festa na casa de um homem livre, de fato, todos que estavam nesta festa, convidados por este homem livre, e que também eram livres, eles sentavam nessa condição de deitado. Os escravos ficavam em pé servindo os homens livres, bem como as mulheres ficavam na cozinha. E no momento de culto existia um lugar específico para os escravos e para mulheres e crianças. A mesa estava só o patriarcado, né? Essa ideia, e aqui não estou sendo ideológico, e sim teológico, né? Essa ideia patriarcal que sustenta esse contexto do primeiro século e daí por diante. Mas o fato é que se reclinar na mesa é realmente esse ato ou esse testemunho de liberdade, onde aqueles que estão reclinando estão em condição de liberdade. E isso é maravilhoso, porque o texto vai dizer que eles não só reclinavam, como também tinha um que colocava a cabeça no peito de Jesus, né? Então, tamanha liberdade que existia e tamanha sentimento de liberdade, de leveza, como também havia esse sentimento
de uma relação de amizade tão profunda ao ponto de um dos discípulos reclinar a cabeça sobre Jesus, no peito de Jesus, né? Que é o discípulo amado, segundo o Evangelho de João, né? Então isso é maravilhoso. Eles estão aqui agora comendo, bebendo, só que vem... E aí Jesus solta uma bela de uma notícia, né? A bomba, bela, entre aspas. Vem a bomba nuclear da boca de Jesus. Digo-lhes que certamente um de vocês me trairá. Gente. Alguém que está comendo aqui agora, comigo nessa mesa. Eu fico imaginando a cena, todo mundo olhando assim, mas pega lá, todo mundo livre, todo mundo se sentindo parte da mesa. Como é que alguém tem coragem, depois de uma declaração como esta, de liberdade, porque todos que estão sentados à mesa estão sendo declarados, isso é maravilhoso. Todos que estão sentados à mesa estão sendo declarados livres por Jesus. Porque se nós temos aqui, nesse grupo, zelotas, publicanos, pescadores, pobres, e muitos deles eram jovenzinhos, porque não são velhos. Sim. Que liberdade que eles têm aqui, Wagner? Social. Eles não são homens socialmente falando, economicamente falando, livres. Eles não são possuidores de terras e de bens. Provavelmente Pedro. Até por ter, pelo fato de ser mais velho e por ter sogra. Então ele tinha que manter a casa, ou ele morava na casa do sogro e era mantido pelo sogro e estava debaixo da tutela patriarcal do sogro. São hipóteses. Sim. Porém, a mais lógica é que Pedro está na casa dele, mas o fato é que ele tem sogra. Se mora na casa dele, não mora, mas ele é um cara, de certa forma, com um relacionamento, uma relação estável. Não, talvez é o único que tinha, porque em outro momento, se você pensar, ele vai, os discípulos vão questionar e vai falar: poxa, Jesus, a gente largou tudo e o que a gente ganha te seguindo? Acho que isso faz muito sentido na boca de Pedro. Exatamente. Então eles são livres em que sentido? Na mesa que eles sentam com Jesus, Jesus os torna livres. E isso é maravilhoso de enxergar. Sim. Na mesa em que a gente reclina, a gente encontra a liberdade, porque o anfitrião nos coloca na condição de liberdade. Não é que nós temos economicamente condições de ocupar a condição de um liberto e de um livre, mas o anfitrião daquela ceia está colocando todos os discípulos na condição de livres, Wagner. E é um mestre que não amedronta, né? É um mestre que agrega. Pois é. Um mestre que acolhe, que ajunta, que traz esse sentimento, e não só o sentimento, mas o fato de estar livre, de ser livre. Aqui não tem aprisionamentos, né? Mas a fala dele é de entristecer, porque o evangelista vai dizer exatamente isso: eles ficam tristes, todos eles, os 12 ficam tristes, talvez 11, um eu não sei, mas um por um vai dizer: com certeza não sou eu. Então a gente sabe que 11 com certezas não sou eu são honestos. Um com certeza não sou eu é revestido de hipocrisia, de máscara, resumindo, de mentira. Cara, olha como é impressionante. Quando a gente está prestes a fazer alguma coisa errada, não sei se você já passou por isso, Wagner, mas eu já passei inúmeras vezes. Eu estou prestes a cometer um erro. Pecador. Viu, gente? Explicador, hein? Pastor que peca. Aí, de repente, acontece alguma coisa que faz com que a gente caia em si e dê um passo para trás e diga: opa,
Não. Está errado. Eu não posso fazer isso. A consciência a respeito do meu futuro alerta as minhas ações que eu estou prestes a tomar e me diz que não vale a pena entrar por esse caminho, porque o caminho, porque retornar, subir a montanha, é difícil. Sim. Escorregar lá para baixo é em questão de segundos, e você escorrega quebrando perna, quebrando pé, sendo exposto, e às vezes, quantos não morrem por conta desse escorregão? É. Quantos não morrem por conta desse escorregão? Então, o esforço de subir a montanha, por mais que nós sabemos que tenha graça, que suaviza qualquer que seja a subida, mas existe um esforço nosso de dizer, eu preciso me manter aqui. Entretanto, quando a gente é alertado em determinados momentos por possíveis erros, a gente cai em si. A gente cai em si. E aí, quando Jesus fala, tem um traidor aqui entre nós, o texto anterior, se nós formos ler o texto do pacto da traição como uma visão cronológica dos fatos, em que os religiosos já tinham fisgado o coração de Judas, nós estamos falando então que Judas já tinha se organizado, maquinou já, né, para cometer esse ato de traição. Nem mesmo as revelações ou a revelação de Jesus sobre o traidor foi capaz de constranger o coração de Judas e dizer, olha, não vai para esse caminho. Nós estamos aqui, obviamente, ignorando o fato de que alguém teria que trair Jesus, porque havia sido prometido isso. Historicamente, isso era importante acontecer. Tinha que acontecer. Era a única maneira de acontecer. Então, a gente não pode negar esse fato de que já tinham dito, o Senhor já tinha dito pelos profetas, e o próprio Jesus aqui, como profeta, também está dizendo. Sim. Ele está reforçando a voz profética do passado. Mas a gente precisa pensar nisso. Judas não teve condições. A consciência de Judas, ela não estava mais sensível à voz de alerta do Espírito. E a gente até já conversou, né, Fê, sobre isso que você está falando, que esse ato de Jesus anunciar na mesa que um que come com ele ali, naquela mesa, iria trair, não é um ato determinista de Jesus. Sim. Não é ele falando assim. É você. É você. Né? É você, Judas. Não. Mas é um ato de misericórdia nas palavras de Jesus. Ó, eu estou alertando. Tem ainda uma chance. Se cair em si, pode ser que pule a vez do Judas, cai no colo de outro. Sim. Né? Então, é um ato. Não é determinista. Não. Não é dizendo assim: Judas, você vai me trair. Não, no Evangelho de Marcos, não. Não. No Evangelho de Marcos, não. Tem um outro evangelho que anuncia, sugere mais diretamente assim, ó, o que tem que fazer, faz logo. É. E aí, no relato, diz que Judas sai de cena. Exatamente. Então, tipo assim, ele acabou de assinar o atestado de que ele é o traidor. De culpa. De culpa. Mas no Evangelho de Marcos, não. Isso aí é a nossa leitura teológica, sistematizada lendo os outros evangelhos. Ou seja, mesmo na mesa, mesmo Jesus tornando esse homem livre, declarando para ele que ele era livre, revelando para ele a bondade do Cordeiro Pascual, que é atrair todos para a sua mesa e transformar todos em homens livres, esse camarada tinha ainda a escolha de negar essa liberdade continuar perseguindo as suas paixões. Sim, sim. Cara, isso é muito pastoral, né? Não é um aprisionamento. Jesus não aprisiona as mentes, as liberdades. Pelo contrário, é o tempo todo de liberdade, né? E a gente faz o que a gente quer com a nossa liberdade, com esse livre arbítrio, com esse arbítrio livre, né?
É até redundante isso, se eu não me engano, no português, porque arbítrio já denota liberdade. É. Quando a gente coloca na frente ali um prefixo livre-arbítrio, é para reforçar a palavra. Acho que teologicamente é justamente para dizer que eu sou livre para arbitrar em relação às minhas decisões. Exato, né? Exato. E Jesus, em momento algum, inclusive aqui na cena de um anúncio de um traidor, ele determina quem vai ser. Não, há liberdade de escolha. Você pode escolher ser o traidor ou não. Né? Como você já disse. E como o próprio Evangelho diz, que o Jesus diz aqui no versículo 21, o Filho do Homem vai como está escrito a seu respeito. Ele vai. Não, né? Tem jeito. Mas ai daquele que trai o Filho do Homem. Melhor lhe seria não haver nascido. Mais uma vez, não é determinista o negócio. Não. Assim, de que Judas você vai me trair, coitado de você, você vai morrer. Não, não é isso. É porque o peso, o fardo dessa traição vai ser pesadíssimo. Né? Vai ser muito pesado. E a gente sabe, pelo relato do Evangelho, que foi pesadíssimo demais para Judas. Que quando ele cai em si, ele chega a falar para os religiosos, não, mano, vocês não falaram que ia matar ele. Vocês não é isso. O combinado é esse. Joga as moedas e os religiosos ainda falam assim, não, isso é um problema seu agora. A gente não quer saber dessas moedas, a gente não quer saber do seu arrependimento. Né? É isso que acontece. Uau. É exatamente isso. E aí ele cai em si muito tarde. Né? E ele não dá conta desse fardo que ele lançou sobre suas costas. Né? Diferente do filho pródigo. Quando o filho pródigo cai em si, que ele olha como ele está vivendo, desejando a comida dos porcos, e ele cai em si é mergulhar para dentro, cara. Uhum. É mergulhar na alma e olhar assim, caramba, lá na casa do meu pai, os empregados tinham comida boa, e eu aqui, desejando comida de porco, eu vou voltar, volta arrependido, volta um filho transformado, um filho que é acolhido pelo pai, né? Cair em si é um mergulho à nossa consciência, coisa que acontece com Judas, mas que ele não suporta. E na caminhada da vida, irmãos que nos escutam, irmãs que nos escutam, sempre haverá chances para nós cairmos em si. Sempre haverá a oportunidade para nós cairmos em si. Pode ser que a gente, ao longo da vida cristã, ou na vida, de modo geral, a gente não tenha cometido grandes deslizes ou errado tanto o alvo como talvez se pensa, mas pode ser que você deixou de reconhecer e de experimentar algumas realidades especiais, importantes da vida cristã, e hoje você não consegue mais lidar com certas experiências como lidava no passado. A gente vai cansando e desistindo das coisas. E acho que são poucas pessoas que têm coragem de cair em si e dar um passo para trás e dizer, eu vou retornar ao caminho, como já diria o Sérgio Lopes, né? Vou regressar ao caminho. Desenterrou. Rever os meus... Como que é? Como que é a música? Não vou lembrar agora. Mas o texto vai. A música é exatamente. Eu quero voltar, né? Ter coragem para voltar exige demais. Só que o homem que volta, ele não volta para ser uma criança, mas ele volta para continuar sendo homem, só que agora é maduro. Sim. Oh, isso é poético, hein? Bonito, né? Ele não volta para ser criança, ele volta para continuar como homem, só que maduro, arrependido. E ele, Judas, não teve condições, coragem. Ele não suportou. Então, e o que é curioso, né? A gente já falou em outros momentos aqui que todos nós somos barro. Toda a criação é barro. Homem e mulher é barro. Mas tem barro que, exposto ao sol, endurece. E tem barro que, exposto ao sol, racha, amolece, né? E Pedro também, a gente vai ver aqui na próxima leitura nossa, ele vai negar Jesus. Vai. Mas ele também tem o seu momento de cair em si. Mas o cair em si dele é de arrependimento, não é de desespero. O de Judas é de desespero. É. Ele não deu conta do ato da traição.
Pedro também trai, só não pegou dinheiro na mão. E vou te dizer mais, não foi só Pedro, não, foram todos, porque no próximo texto que nós vamos ler, Jesus fala, ó, o pastor vai ser ferido e as Sim. ovelhas se dissiparão. Calma, calma, você é pedra de tropeço. É, não, exato. Então, todos, né? Não é queimando largar, não, nós vamos abordar isso na próxima vamos. Gravação. Mas os emblemáticos são Judas e Pedro, mas Pedro ele consegue se arrepender e ser fulminado pelo olhar de Jesus, né? Quando Jesus é preso, tem um dos evangelhos que diz que trocam olhares e... João, né? É. E aí eu acho que ele cai em si e fala, meu Deus, eu neguei a ele. Mas ele se arrepende e vai ser um pastor da igreja, um escritor, uma da, da... É uma das pedras da igreja, né? Exato. É no entanto, virou o primeiro papa, né? Exato. Mas o fato é que acontece... E aí tem um terceiro recorte do que a gente falou. Que é o momento, então... da ceia do Senhor, né? Que eles comiam, e enquanto comiam, Jesus pegou um pão e, abençoando, partiu, deu, dizendo, tomem, isto é o meu corpo, né? A seguir, Jesus pegou um cálice, tendo dado graças, o deu aos seus discípulos, e todos beberam dele. Então, lhe disse, isto é o meu sangue, o sangue da nova aliança derramado em favor de... Muitos. Ou seja, Jesus convida os seus discípulos para a mesa, como anfitrião, ele os torna livres, e agora ele diz, o que eu estou fazendo aqui não é só por vocês, eu vou convidar muito mais pessoas, e esse convidar muito mais é a todos, não é a alguns. Fazer parte dessa mesa. A serem livres. A serem livres, né? A serem livres. Porque o meu sangue é derramado em favor de todos, de muitos. Ah, mas aqui muitos, para alguns, vão dizer que é alguns, né? Para alguns teólogos, muitos aqui é alguns. Para alguns chatólogos. É, porque tem alguns chatólogos, né? Não, o Senhor Jesus morreu só por alguns, não morreu por todos, né? Só para os eleitos. Eu não consigo conceber essa visão sim. e aceitar. Tem toda uma teologia sistemática construída. Eu não consigo. Tá tudo bem. Glória a Deus. Assim, glória a Deus. Isso não é nossa dividida. Deixa a gente crer desse jeito. Não. O legal aqui é toda essa ressignificação sim. da Páscoa judaica na ceia de Jesus. Uh-huh. Jesus dá outro. Ele lança outro viés a essa refeição, a essa festa judaica. Ele toma o lugar do cordeiro. Exatamente. Quando ele toma o pão e dá e diz assim, isso é meu corpo, uhum. não precisa sacrificar mais cordeiro. Isso. Eu sou o sacrifício. Isso é o legal. Vocês ainda não me viram morto. Uhum. Vocês não me viram ainda na cruz. Mas esse ato agora, pascal, refere-se a mim. Eu sou o cordeiro de Deus, tiro o pecado do mundo. Então, tome o pão. Esse é meu corpo. Aí a gente conversou e eu falei, tomar o pão, esse é o meu corpo, tomar o pão para nós é identificar, ser identificado com Cristo. Tomar o pão, comer o pão, é ter o caráter de Cristo, é assumir o caráter de Cristo na vida, é se identificar com a imagem de Jesus, a filosofia de Jesus, a doutrina de Jesus, a vida de Jesus. Tomar o pão é isso. Tomar o cálice e beber é você assumir as rédeas da sua vida nessa mesa de liberdade. A gente tem que tomar os cálices da nossa vida. É assumir a responsabilidade, é se responsabilizar junto, né? Não no sentido de que nós nos tornamos responsáveis para assumir o lugar do cordeiro, não, é no sentido... Para a salvação, não. Não é isso. É a responsabilidade que impõe o reino de Deus. Sim. Eu assumir o meu lugar à mesa como filho amado e também assumir as responsabilidades daquele que compõe essa mesa. Porque não é só sentar à mesa e dizer, ó, tá tudo certo agora, beleza. Não, eu tenho responsabilidades. Refletir o caráter de Jesus não é somente uma prática religiosa
de culto ou de definição nominal de crença. Não, é muito mais do que isso, que aponta para a vida, aponta para o que nós somos, aponta para como nós nos comportamos, inclusive, tanto na questão diante da sociedade, como também nas questões religiosas diante de Deus. Sim. Comer o pão e beber o cálice é assumir a nova aliança. Havia uma antiga aliança. Na antiga aliança, celebrava a Páscoa. Sim. Era isso, as famílias se reuniam e celebravam a Páscoa. Comiam, 7 dias, comia e bebia, comia e bebia. Na nova aliança, é essa identificação com Cristo, é ser discípulo de Jesus. Daqui para frente, quem participa da ceia é porque entende o ato da ceia. Quem entende o ato da ceia vive ou busca viver como o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Como que é? Sendo amável, justo, bom, verdadeiro, livre. É isso. Tomar o pão e beber o cálice é fazer parte dessa nova criatura. Eu vou acrescentar uma palavra que, a princípio, pode parecer que ela não tem nada a ver com liberdade. Mas não é isso. Sentar na mesa também é tornar-se litúrgico. Por que tornar-se litúrgico? A liturgia morta do farisaísmo não refletia ou não era capaz de ressignificar os valores da Páscoa. A liturgia, agora proposta de Jesus, por Jesus, ressignifica os valores da Páscoa e continua cantando diante do Cordeiro Pascual, porque a sequência é que eles cantaram um hino e saíram para o Monte da Oliveira, ou seja, eles praticam a liturgia diante desse exemplo e dessa nova experiência que eles estão tendo. Então eles pegam aquela liturgia morta, transferem agora para a mesa dos livres, e aqui tem cântico, tem hino, aqui agora tem louvor. Agora tem uma festa nova, né? E isso é maravilhoso. Não que as famílias judaicas, muitas delas não se reuniam felizes. Não. De memória, liberdade. Não. Isso existia e existe. E existe até hoje, que a festa está aí até os dias de hoje. Tá aí, exatamente. É isso aí, Fê. Eu acho legal isso, né? Porque se fosse algo rejeitado por Jesus, Jesus. O texto não narrava essa... Não vamos cantar, vamos chorar. Vamos chorar. O choro e o lamento vêm na sequência, numa outra cena, num outro lugar, numa outra imagem. Na mesa não é lugar do choro e lamento, na mesa é lugar dos livres. A mesa é lugar dos que estão celebrando. Da celebração. Então, essa liturgia, que aqui nós temos, então, a liturgia do ordinário. Dentro daquela... Daquela leitura que você gosta do autor. É a autora. Autora, né? Ah, eu não lembro o nome dela agora, não. Que é o livro A Liturgia do Ordinário. Aqui nós temos a liturgia do ordinário. Eles se apropriam do momento, o momento é festivo, a liturgia indicava uma música, eles trazem a música para o contexto agora da celebração. Eles estão aqui cantando a música. Então, você tem aqui uma reflexão sobre a mesa, o papel comunitário, o culto comunitário, a liturgia comunitária. Não é mais... Nada nesse reino é individualizado. A única coisa que continuava individualizada era a traição de Judas. A única coisa que continuava individualizada era as 30 moedas de Judas. A mesa e a ceia era coletiva. Comunitária. Isso é legal de se pensar, né? Também. A única coisa individualizada que temos aqui nessa mesa era a traição de Judas. Ele não foi capaz de dividir as suas 30 moedas. O seu pecado era seu. A sua vaidade era dele, o seu orgulho era dele. Ele não foi capaz de refletir nisso.
Na verdade, ele foi incapaz de reconhecer os seus maus caminhos. Porém, a mesa de Jesus é esse ambiente, então, de liberdade, de cântico, em que a gente pode fazer dessa experiência uma experiência para a vida ou uma experiência para a morte. Amém. Isso aí, mano. Lemos mais um trecho, rapaz, mais uma perícope com bastante recortes, né? Com bastante lições, com bastante... Com muitas luzes, né, aqui, né? Exato. Cara, a mesa de Jesus faz isso com a gente, cara. A mesa nos convida à liberdade, à identificação com Cristo, a amar o próximo. A mesa é fantástica. Certo? Amém? Amém. É isso? É isso. Oremos, agradecemos, curtam o canal, dê like. É isso, gente, é isso. Glória a Deus. Espero que vocês tenham ouvido o que foi dito aqui, porque olha, aqueceu meu coração, viu? Bom demais. Muita coisa boa, hein? Já refletimos juntos, né, com a igreja esse texto. Pouquíssimas pessoas no dia, mas muito edificante, e hoje novamente, né? Muito bom, muito bom. Tem muita coisa para se pensar e refletir aqui nesse texto, viu? Muita coisa mesmo. Senhor Jesus, obrigado por esse tempo de ler a sua palavra. Obrigado, Senhor, por esse tempo de podermos refletir no texto bíblico. E eu espero, ó Deus, no nome de Jesus, que estas palavras possam tocar, Senhor, no coração de muitos irmãos e irmãs. Eu espero, Senhor, que aqueles que sentam-se à mesa sintam-se livres, porque o Senhor, como anfitrião, chama todos para viver a experiência da liberdade. O Senhor nos torna livre e nos tira da condição de escravidão. Muito obrigado, Senhor Jesus. Glorificamos o teu nome. E te agradecemos. Amém. Amém. Amém? Amém. Deus abençoe a todos. Fiquem na paz. Tchau.